Você já parou para observar a perfeição de uma flor, ou as espirais de um girassol? Há um segredo por trás dessa beleza que a ciência apenas agora começa a decifrar. Não é coincidência. Da contagem das pétalas às sementes de pinhas, a sequência de Fibonacci e a proporção áurea aparecem repetidamente, ditando como a vida se organiza no planeta. Essa não é apenas uma curiosidade matemática, mas uma estratégia brilhante da natureza para otimizar o espaço, a luz e a sobrevivência. Cada folha, cada semente, posicionada para o máximo proveito. É a matemática da vida em sua forma mais pura.